Vamos lembrar que quando o X está no final, a gente faz a liaison do j'ai deux amours, 10 amis, 2 heures. Não vamos esquecer disso, ok? E para treinar bem a letra X, que tal uma musiquinha? Eu deixo para vocês a indicação de L'Excessive, da nossa grandíssima Carla Bruni. Je suis excessive, j'aime quand ça désaxe, quand tout accélère, moi je reste relax. Je suis excessive, quand tout explose, quand la vie s'exhibe, c'est une transe exquise.